Glória a Deus. A paz do Senhor, querida. Amém. A paz do Senhor, querida. Amém. Como é bom estar aqui nessa noite para adorar e exaltar o Senhor. Amém. Amém, querida. Como é bom estar aqui. Vira para o seu irmão e diga assim: Deus tem algo para a sua vida. Fala, Deus tem algo para a sua vida. Amém. Porque eu quero acreditar que nessa noite existe um grupo que veio adorar. Aquele que é digno de toda honra, de toda glória, de todo louvor, da majestade. Amém? Quem é ele, irmão? Jesus, né? Jesus veio aqui exaltar o Deus que abre porta aonde não tem porta. Amém? Meu irmão, diga assim para ele: fica ligado, Deus vai te abençoar. Thank you.
Que a paz do Senhor seja contigo. Senta. Aqueles que podem. Bem, irmãos, vocês que estão aí fora estão me ouvindo bem? Glória a Deus. Do lado de cá, quem está aqui fora está me ouvindo bem? Aleluia. Querido, rapidamente, pega sua Bíblia comigo. No Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas, capítulo de número 8. Capítulo de número 8, verso, versículo de número 42 até o 48. Olha o travesseirinho lá. Quarta-feira que vem você vai pegar o seu. Amém? Lucas 8, 42 ao 48. E está escrito assim: pois tinha uma única de 12 anos que estava morta. Pronto. Continuação. Enquanto ele ia, a multidão certa mulher que havia 12 anos tinha sofrendo de uma hemorragia e a quem ninguém tinha podido curar, que todos os médicos